essa mãozinha. Deixa eu ver. Ele foi pra, é bem facinho, do maior, certo? Que é pra. E depois aqui. Que é pra. Pros alunos. Aí faz aqui com as. Qualquer pessoa toca aqui, o aluno toca aqui, pra ver que com poucas músicas, com poucas notas, você faz. Aí tem aquela. Mas eu não. É só um pedacinho, porque eu não toco mais. Eu lembro que quando eu era mocinha, eu toquei, você falou, Vera, você deveria ter me preparado, se quer, o suspiro de Liszt, que chama. Ah, toca aí também, mas eu não preparado. Não dá, me dá, que nem